É porque no caso é o advogado que faz a fiança para você, entendeu? Os policiais não têm a liberdade nem o direito de fazer a fiança para você. É só com o advogado constituído. Não tem uma sala melhor, não, seu advogado? Que aqui tá ruim pra mim. Infelizmente não, tá? Porque aqui na DP também eles não oferecem nenhuma sala pra gente conversar. E por enquanto você tá em um processo de. É, no caso, quando você Ô, for pego. advogado, foi confirmado aqui que não tem nenhuma prisão, viu? Só que o tanto de artigo que ele fez agora Que eu fiz é agora? complicado, viu? A fiança. Complicado, o Daí quê? você vê. Palhaço. Depois A passa audiência. pro senhor. A Fox me falou que ele ia ser preso por três artigos: desobediência, Só que teve desacato. mais, só que teve mais, Então teve eu posso. mais. Joga tudo na roda aí. Eu vou pegar aqui e já passo aí. Pode contar a história primeiro, o História humilhante aí, o não. detento? É fato verídico que aconteceu, tá? Não vem tirar a Fato palavra da minha verídico. boca, não. Isso é Fechou, uma fechou. palhaçada. Conta aí, então, os fatos que eu vou analisar aqui. Analisada, é um aí. Viu só como debocha na minha cara, advogado? E qual que é o nome do senhor? Não, eu vou analisar aqui os artigos, pô. Os artigos que o senhor vai sentar, que o senhor vai ser adicionado à fiança. Qual que é o nome do senhor? Doutor Gaba. Doutor? Gaba. Capa, Gaba. Isso, Gaba. Ô, doutor Gaba, o que acontece? Eu estava num dia normal oferecendo meu curso, né? Porque acontece, eu ganhei minha vida vendendo sabonete na internet. Virei multimilionário, ganhei muito dinheiro e ganhei minha vida dessa forma, entende? Aí eu vi os policiais ali e ofereci a oportunidade de eles fazer parte do meu curso. 5 passos para se tornar um milionário. Simples. 100 mil, uma inscrição, tranquilo. Enquanto um deles me ofendeu perguntando se eu realmente era milionário. Aí eu falei, você tá achando que eu tô liso? Eu fiquei nervoso, né? Aí sem querer eu dei um tapinha assim no capô lá do carro deles, mas não foi nada demais. Entrei no, na minha Lamborghini lá, né? Que eu tenho uma Lamborghini, porque eu sou multimilionário. Entrei na Lamborghini e fui embora, né? E aí eles vieram atrás. Ah, você não é multimilionário, não. Você é um porcaria, você é um vagabundo. Eu fiquei ofendido e fui embora. Só que o meu motorista, ele tá meio nervoso também, ele já não bate bem da cabeça, ele pulou com o carro dentro da água, coitado. Acho que ele ficou nervoso, né? Pulou o carro dentro da água. Aí os policiais vêm atrás também. Aí eu fiquei mais nervoso ainda. Falei, não, você tá achando que eu tô liso, vocês falam. Aí me pegaram dentro da água, tranquilo, né? Aí eu ofereci uma caixinha de sabonete para cada um, 12 meses durante. Ia receber uma caixinha de Ô, Ariel, vem sabonete. cá. Tem 12 sabonetes por mês. Tem 12 Ó, sabonetes por pode deixar caixinha. tranquilo, Eu ofereci uma caixinha por mês e ia receber 12 caixinhas. Muito sabonete. Eu ofereci para eles, né? Para resolver o mal entendido. Aí levaram embora, entendeu? Aí trouxeram para cá. Chegando aqui, tinha um policial abusado aí, que eu não sei quem foi. O ignorante abusado. Falei para ele que ele precisa arrumar um serviço para ficar tranquilo, que ele tá muito nervoso e abusado. Ele nem tava na situação. Tá nervoso. Chegou aqui, falou pra senhorita aí um monte de coisa. Ai, que tem que aplicar não sei o que nele, tem que aplicar não sei o que, 24 desacato não sei o ouvintes, que. E ainda me deram um tiro no meu Lucas, peito, advogado. ele já foi Tatu cheio de sangue, sujou a parede de sangue, eu tava algemado. Deram um tiro no meu lesão peito, corporal, sujou. isso mesmo? Hã? Lesão corporal de bater mesmo? Deram um tiro, eu tenho prova, deram um Um tiro, tiro? deram um tiro no meu peito, sujou minha camisa e sujou toda a parede de sangue, assim, ó. Eu tava Caramba. bem aqui, ó. Eu tava algemado, sujaram a parede de sangue e sujaram meu peito ali, deram um tiro em mim. Aí fizeram de besta, eu pedi, exigi um médico que tava sentindo muita dor, exigi um Falando, médico, cara, que não me deram atenção, teve um cara que deu entendeu? tiro? E aí queria que empurra esse povo do Não, estado, só quem empurra a dívida pra cima dos outros, entendeu? Eu sou trabalhador, cara, eu vendo sabonete, é uma tá, calma aí que palhaçada você. isso aí. Você tomou um tiro aqui dentro mesmo, é? Isso é Tomei um verídico. tiro, tomei um tiro, cara. Tomei um tiro aqui dentro. Cadê um Deram um tiro tiro no no meu meu peito, peito? algemado. Pera aí que eu tenho que conversar com eles, tá? Mas no caso, você fugiu, eles deram a voz de abordagem em você. Eu não Deu fui nada. a. Fugiu não? Você parou lá tranquilinho? Não, fugi não, rapaz. Eles que vieram atrás, mas eu só tava oferecendo um curso pra eles. Eu não prometi risco Sim, nenhum, rapaz. eu entendi que eles foram atrás de você, mas eles deram a sirene depois da sirene. O que você fez? Você continuou Deram a fugindo ou você sirene, parou? mas eu não ouvi ninguém mandando eu parar, não. Só deram a sirene, não mandou parar. Tá, que é o seguinte, a sirene ela entende como um sinal de parada. Tá? Entendi. Tá, só deixa eu entender aqui. E aí, oficial, tudo bom? Tudo certo. Explica aí quais seriam os artigos pra mim, por favor. Fechou, vou ler Gente, tudo tá aqui meio salvo. travando aqui na delegacia, não sei o que foi não, hein? Quando eu for falar, às vezes vai dar uma travadinha. Quando eu sair da tela, melhora. A delegacia aqui tá meio pesada, mas vai É resolver. o 25, o 38, o 39, o 33, o 35 e o 41. Esse aí, trem que eu fiz. Então, o 33. Não, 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 pera. É, tem algo de errado aí. Associação criminosa? Esse daí deve ser parente Positivo, de. Deve ser positivo, porque parente de político pra eles estavam trabalhar em aqui na dois meliantes prefeitura. no veículo e a. Como posso explicar?
tipo, mediante ao que se foi tomado ali pelo preso em questão, que bateu no carro da polícia, isso pode ser visto como associação criminosa. Só não pode ser visto quando é apenas um, entendeu? Mas quando é entre dois ou três, é associação criminosa. Calma, então se eu tiver com um amigo meu, ou três amigos, eu vou ser encaminhado por associação criminosa, mas... Vamos... Depende, ah, não, calma, calma. Então mas quer dizer que isso aí só se aplica a mim? Só se aplica a mim, só porque eu sou preto? Isso é uma... Calma aí, ó, vamos lá. Então foi dano ao patrimônio público, desobediência, desacato, posse de itens ilegais, é isso mesmo? Exato, tinha um bastão. O que bastão é ilegal? Até hoje não entendo, cara. Eu pratico esporte, utilizou, eu sou multimilionário, eu tenho mais o que fazer. Escuta aqui, rapaz, senhor advogado. Ele foi pego em flagrante pela minha QSV por mais uma, dando uma bastãozada na nossa QSV. Tá. Aí logo em seguida ele subiu no carro e o que tava do lado iniciou a fuga. Uhum. Aí depois ele desceu de novo da QSV, deu mais uma atacada no carro e ele continuou a fuga. Ele jogou a Lamborghini Urus pelo pier no mar. A gente iniciou a perseguição pelo mar. A gente conseguiu pegar os dois e colocou na QSV e trouxe pra DP. Rapaz, fazer um filme com a história desse policial vai dar um filme bem feito, hein? Mas então, eles me deixaram nervoso, advogado. Perguntaram se eu tava liso, eu não tô liso. Imagina, tá. Então, dando patrimônio público, associação criminosa, eu vou verificar, tá? Eu vou verificar junto com você, depois ali no cantinho. Fechou. Eu quero saber de onde foi o desacato, qual foi o xingamento, a ofensa que ele... Ah, beleza. Eu quero saber, por favor. Ok, então, tá. O desacato começou quando ele começou a falar da nossa professora de policial. Falar do quê? Do policial. Tá, começar policial? A fazer... Tá, peraí. Só deixa eu verificar o que é cada um aqui, porque é os dois, só que eu quero verificar direito o que é cada um. Tá bom. Foi preso. Tá, fechou. A desobediência é quando ele não cumpriu a ordem que a gente pediu pra ele se entregar, depois que ele foi atacado. Ele entrou no veículo e fugiu. E ele fez isso duas vezes, então é desobediência. Continua a desobediência, desacato não tem nada a ver com isso. Não, o desacato é quando aqui, ó. Lê lá o que é desacato. Não, o desobediência é um, desacato é outro. Desacatar funcionários, ó. Desacatar funcionários. Pois bem, o que ele falou pra desacatar? Eu tô esperando. Ó, tá, fechou. Pois bem, agora, você tá colocando crimes que não existe. Não existe? Você quer empurrar no meu lombo, seu polícia? Quer empurrar no meu lombo? Se você qual foi o desacato, me informa pra mim, por favor. Tá, deixa eu lembrar aqui o que ele falou. É que foi tanta coisa lembrar, policial na perseguição. Você fala de respeito, cidadão que paga imposto, rapaz. Meus impostos tudo pago, não tenho, foram não tenho 30 nenhum imposto minutos em aberto. Foram 30 minutos, viu? 30 minutos? 30 minutos, não. Daqui, cara. 30 minutos, não. Cara, 30 minutos, olha, não. Olha aqui, ó. Pensa comigo, daqui, 30 cara. 30 minutos, daqui. Não. Daqui, cara. 30 minutos, não. Foi mais, relógio, foi uma não. Hora. Eu vou dar foi um Rolex pra você, se eu puder prender um Rolex, vou dar 3 Rolex pra você. Porque... Se contar a perseguição que a gente fez no mar, foi 1h30, viu, de perseguição? Caraca, ó, tá anotando aí, né, advogado? Ele falou 1h30 de perseguição no mar, anota isso aí. 1h30. Tá, 1h30 de perseguição no mar. Não, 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 eu tenho provas, eu tenho Rolex, não foi seu horário, Rolex? Não. Tem um Rolex, eu tenho, ele marca hora, marca dia, horário, o nômetro, né? Marca tudo. Isso é uma falta de respeito, isso aí não tem 1h30 de perseguição dentro de mar, não. Isso aí não existe, não. Então, da boca dele, você ouviu, né, advogado? Isso eu escutei muito bem, tá. Então, só vamos recapitular aqui os crimes, tá? Só pra mim conseguir anotar aqui tudo certo. Tá, o que faltou foi só o desacato, né? Desacato, pelo que eu lembro, na primeira abordagem que a gente fez, ele perguntou... Se a gente achava que ele era liso e deu uma atacada no carro. E perguntou se a gente queria dinheiro. Incitando que a gente não tinha dinheiro, no caso. Negativo, isso pode ser considerado um desacato. Porque... Não, eu não. Eu mandei calma. Passar o Pix. Não perguntei se vocês querem dinheiro. Eu achei que sou o Silvio Santos. Eu falei pra vocês passarem o Pix. Fechou. Ele tentou comprar a gente pegando. Trocando por sabonete. Não, eu ofereci uma. É verdade, outra coisa. Ofereceu o curso dele, pessoal. Ofereci ele vende curso de sabonete. Ele não ofereceu o curso, ele ofereceu 12 sabonetes por troca da liberdade dele. Não, presta atenção. Então tá tirando. Presta atenção. Eu ofereci. Ô, advogado, se isso ofereci, não é desacato. E presta atenção. Eu não, ofereci não. 12 vamos sabonetes. Lá, ele só não tá sendo enquadrado atenção, em outra coisa porque a gente tá sendo de boa. Porque presta atenção, ele falou que se a gente trocasse 12 meses, ele. Pela liberdade dele, tá tudo certo. Não, entendeu? Eu não falei assim, não. Depois que me pegaram na água, eu perguntei, ó, eu posso dar pra vocês de presente, né?
uma caixinha por mês. Cada caixinha vem 12 sabonetes. Vai receber um ano de presente. Entendeu? De presente. Eu não tô oferecendo. Todo mundo pode receber presente. Aí agora, se eles levaram pro outro lado, aí já é. Pelo amor de Deus, o cara tá sendo conduzido pra prisão e ele tá me oferecendo presente pra quê? Ué, moça. Ué, a gente não precisa. A gente não é burro, né? É só você negar, pessoal. É o seguinte, caso vocês não queiram presente, é só negar. Ele não tá te forçando. Não perece dinheiro pra ninguém, não. Caso você não queira, fala, muito obrigado, mas eu não aceito. Advogado, ele pediu nossa chave Pix, advogado, quando a gente tava tentando conduzir ele, tentando render ele depois da... A chave Pix eu pedi antes. Antes de encontrar a viatura. Entendeu? Eu pedi antes de encontrar a viatura. Você tá tirando palavras da minha boca. Tá, fechou. Então tu acabou de falar que você fez isso. Eu tô falando que eu pedi pra vocês o Pix. Perguntei se vocês estavam achando que eu tô liso e perdi o Pix. Logo depois de oferecer o meu curso pra vocês. Cara, tu já tava sendo. Ó, tu já ia ser abordado naquela hora ali. Não tem importância, não tem importância. Ele não tinha sido abordado. Foi diferente. Tá, então beleza. Então se eu der um tiro, seu advogado, e vier o policial abordar. Deram um tiro no meu peito aqui, Eu também quero saber sobre o tiro, tá? Depois você me explica melhor isso daí. Tentando matar o cliente aqui dentro da DP? Eu tava algemado. Deram um tiro no meu peito. Tá, deixa eu continuar aqui então. Então se eu der um tiro, seu policial, e daí na hora da abordagem ali, então, igual foi com a gente. Na hora que ele foi abordado, o cara que desse o tiro ali na abordagem. Porque ele não foi abordado ainda, né? Não, mas ele nem tentasse, ele tentasse. Continua, eu quero entender. Não, cara, ele tentasse pedir o nosso Pix. Na hora que ele ia ser abordado. Mas ele não tinha sido abordado em nenhum momento. Vocês eu não tinham nem até cara. Eu que fui até vocês. Ele foi até vocês, aliás. Eu que fui até vocês. Isso não se encaixa nem como desacato, tá? Ele foi até nós, só que aí ele deu uma tacada no carro. Eu não tenho atacado em propósito, não, senhora. Que aí, conta direito aí. Ele deu de novo. Conta direito. Eu fui até você. Ele não deu o suficiente. Não, ele foi lá e deu de novo. Negativo. Eu fui até ele. Negativo? Eu fui até ele. Calma. Mas isso se enquadra. Como dando patrimônio público. Advogado, pode tirar então o desacato e fica as outras cinco. Isso eu entendi. Mas eu fui até vocês, ofereci o curso. Vocês perguntaram se eu tava liso. Eu falei que eu não tô liso. Ofereci, pedi o Pix pra provar que eu não tô liso. E vocês não abordaram. A gente perguntou se eu tava liso. A gente não perguntou em nenhum momento se tava liso, cara. Nenhum momento. Eu perguntei se vocês achavam que eu tô liso. Exatamente. Supôs uma coisa. Você colocou palavras na nossa boca. Sim, eu perguntei. Vocês acham que eu tô liso? Passa o Pix. Ninguém falou. E depois você deu uma tacada no nosso carro. Depois você fugiu, deu outra tacada no carro. Se jogou no mar, tentou fugir. Tá, exatamente. Pra não prolongar muito aqui, que eu acho que só pra me entender melhor. E deixa eu tirar uma dúvida aqui. Tem como polícia grudar debaixo da água também? Isso aí tem como, é? Esse é o procedimento. Por conta que se não. Mas esse é o procedimento que é instruído, tá? Pode continuar. Entendi. Tá. Bom, então, dando ao patrimônio público, a gente já entendeu que, infelizmente, ele deu umas tacadinhas aí, sem querer, né? Fiquei nervoso. Acontece, tá? Acontece. É, fiquei nervoso. Aí depois nós temos a associação criminosa, que infelizmente, custava com dois ou mais, né? Mas isso aí é uma palhaçada, meu parceiro, meu truta. Eu sei, só que vocês estavam juntos pra cometer, no caso, uma desobediência à ordem de parada. Entendeu? Nós estávamos fazendo curso. Sim, mas aí depois. Eu tenho cinco casos Os dois estavam com um taco de beisebol e eles. Mas eles fugiram? Fugiram da abordagem? Não, presta atenção. Primeiro eu taquei o taco, aí eu saí com o carro e depois que eles vieram atrás. Depois. Mas aí você não acatou a ordem de parada. Não, teve ordem de parada. Depois que eu tava com o carro em movimento, Aí deu a sirene lá atrás. Ele parou e deu outra tacada e continuaram a fuga. Eu não tava dirigindo. Tá bom. A gente parou lá na frente no campinho, o policial abordou e ainda falou assim: você se rende, você quer se render? Eu falei: não, calma aí, cara, o sabonete aqui tá tranquilo, eu peguei. Sim, mas você nervoso, desceu do mais carro. Nervoso, dei outra tacada e fui embora, fiquei nervoso. Você deu uma tacada e ao invés de você se render,
Tá. Então, vamos lá, só pra mim, contando o patrimônio público, associação criminosa, posse de itens ilegais, né? Por causa do taco. Seria arma, mais considerado seria arma branca, né? Mas infelizmente mas, no Código Penal não tem, eu sei. É, desobediência, né? Exato. E o próximo? Matinho. Deixa eu ver aqui. Olha pra mim, velho. Tem que rever essa lei. Resistência, um resistência. Aí. Resistência em que parte? Porque a partir do momento que eles não tinham pra onde ir lá no pier, se jogaram na água e continuaram fugindo. Isso é resistência. Continua sendo desobediência. Se for é, não, isso é resistência, tenho, cara. Olha lá, a Lamborghini é minha, eu jogo onde eu quiser. Lamborghini é meu, eu jogo onde eu quiser. Tenho mais cinco, jogo tudo lá de novo. Ah. Então pra onde ir eu tenho. Quem não tinha pra onde ir era você. O último é resistência. Dá uma olhadinha lá em resistência pra mim, tô por vendo, favor. Tô vendo aqui. Não tô tem vendo nada aqui. A ver com isso, tá? É quando tem alguma ameaça. Algo assim, então, eu tô vendo, retira. Eu tô aqui. Tá, retira pra mim, por favor. No momento aí, nenhum, pra gente não ter muitos problemas. Né? Sim, porque infelizmente, pessoal, vocês aí, policiais, de vez em quando vocês acabam colocando crimes que não aconteceu. Tá? Isso é verídico, já tem. Quer ferrar com a vida do brasileiro que paga imposto. Tá, então vamos tomar mais cuidado com isso, porque isso pode gerar um processo pra cima do policial que fez a prisão dele. Não, vai gerar agora. Eu vou processar. Então, uma fase calma que... Não, mas nervoso, não vai ser colocado. Não vai ser retirado pra você, já foi retirado, tá? Cadê meu amigo? Ele foi com tudo isso aí preso, não foi? Cadê ele? Ele foi preso com tudo isso aí. Então cadê ele? Cara, ele junto não comigo. Foi. Cadê ele? Então vamos lá, então, que eu vou... Tá, calma aí, colega, vamos lá. Eu vou fazer aqui, então, como ele é réu primário, tem uma redução de 30% automático. Exato. Que isso vai abaixar pra 112 meses. Caraca. Tá? Com isso, a gente vai ir no cantinho agora. A gente vai conversar sobre alguns atenuantes que pode ter acontecido. Tá? Aí a gente consegue reduzir um pouquinho mais essa peninha dele. E depois a gente faz o cálculo sobre a fiança. Tá bom? Abre a porta pra mim, por favor. A gente vai ali no cantinho conversar melhor sobre isso. Vamos lá. Não, você fica aqui. Depois eu vou conversar com ele. Não, eu tenho que ter uma conversa também particular com ele pra me entender melhor a situação. Com certeza. Porque agora, no momento, eu vou fazer o cálculo da sua fiança, quanto que vai ser. Posso fazer uma ligação pro meu piloto de helicóptero? Já vim de helicóptero aqui buscar eu, que eu sou milionário, tá? Eu preciso. Tá, calma, que depois você vai ligar pra ele, tá? Vamos finalizar aqui. Tá bom, vou aguardar aqui. Pode ficar tranquilo, tá? Beleza. Beleza, vem cá. É, rapaziada, tá doido. O trem que tá doido. O que vai dar? Demorei, mas cheguei, tá aí, colega? Consegue dar uma conversa privada aqui com ele rapidinho pra mim, por favor, pessoal? Positivo. Como é que entra aí? Pode entrar. Obrigado. Tá aberto. Entra aqui, por favor, colega. Vem cá no fundo. Sim, senhor. Tá me escutando? Tá. É, infelizmente, cara, você incriminou o cara por o seu colega. É, você falou pra ele que. Pra ele fugir. Fugir, né? Eu não falei pra isso, fugir, quando, não. Quando você entrou dentro do veículo. Eu falei o quê? Falei foge? Você falou vai, levanta sim, entendeu? Sim, falei. Tá, e aí nesse caso, quando você falou que basicamente a desobediência foi da parte do cara ali, entendeu? Sim, mas infelizmente foi descer do carro, não mandaram nem parar e não falaram pra não andar com o carro. Eu entrei no carro e eles não falaram nada. É que na segunda vez ele falou, entendeu? E foi na segunda vez que você desceu e eu tava no carro deles, eles te avisaram, entendeu? Tá. Aí foi nesse momento que você pediu pro seu colega vai. Eu não sei qual foi a palavra exata, entendeu? Tá, mas aí você... Aí infelizmente foi adicionado... Foi adicionado falso testemunho, entendeu? Porque você incriminou o cara. Basicamente, você colocou toda a culpa nele, entendeu? Toda a culpa nele? Mas ele tava comigo, ele falou que eu botei a culpa nele? Foi isso mesmo, tá? Porque, ele falou só pra que você ter noção, falou, ele não foi preso por desobediência, pra você ter noção. Tá? Aí, cara, eu tentei te defender o máximo, mas sabe, entendeu? Porque o seu amigo foi preso por dois crimes, foi preso por desobediência e resistência. Mas seria lesão corporal, porque ele deu um soco no oficial. Então, deu? Que hora que deu o soco aí? Ah, eu já não sei te informar. Mas aí já é questão do seu amigo, entendeu? Não, hein? Eu não vi dando soco. Sim, mas é questão do seu amigo, entendeu? Mas é aí que me quebrou, porque é o seguinte, ele falou que você, o seu colega aqui, falou que você tinha mandado ele ir, entendeu? E aí o que a polícia fez? Não adicionou
não adicionou desobediência pra ele. Isso é perito, tá? Eles confirmaram pra mim lá e tudo mais, ele não foi preso por desobediência. Aí você incriminou ele por desobediência, ele não tomou desobediência, aí me complica, entendeu? Tá, então, mas no final de tudo eu consegui um bom desconto pra você. Ele falou que eu tipo, obriguei ele a ir. Isso. Ele falou isso, mas eles não perguntaram pra mim, uai. Por que que eles não perguntaram pra mim se era verdade? Pois bem, tá, isso é verdade. Isso aí não chegou em mim não, uai. Agora tudo que os outros falam quer dizer que fica por isso mesmo? Errado da parte deles, concordo. Entendeu? Tá. Isso aí eu posso até instruir eles. Concordo com o senhor, tá? Não discordo nenhum momento. Mas o negócio eu consegui muito bom pra você. Consegui o valor de cada mês de 1.500 eu consegui reduzir para 1.200, porque a pena de deixa eu colocar exatamente aqui a pena de quanto tempo foi, aí eu já te falo tudo certinho pra gente finalizar aqui, que eu tô pegando muito seu tempo. Ok, eu te falo exatamente aqui tudo que deu. Advogado é bom. Tá, o senhor no cálculo que a gente fez deu 126 meses, tá? Na verdade seria 180, porém eu consegui reduzir para 120, tá? De 180 eu reduzi para 120. E aí com isso a gente faz um cálculo em cima desse valor, tá? Que seria a sua fiança. Eu conversei lá de 1.500 a 1.000, a gente combinou no preço de 1.200. Tá. O nome do advogado aí. Abaixo da metade. Tá bom? E o valor ficou de 144 mil a fiança e mais 100 mil do meu honorário. No total aí, só de fiança é 144 mil. Isso. E o que tá incluso nessa fiança? Tá, os artigos que você tá falando, né? Dano ao patrimônio público. Dano ao patrimônio público, que você bateu no carro deles. Falso testemunho, porque infelizmente. Basicamente, o colega lá falou que você... Não, mas isso aí eu quero revogar isso aí, não é certo não. Negativo, ninguém disse, não chegou em mim pra me confirmar. Daí eu não confirmei isso aí, ué. Quem falou isso foi ele. Mas por que que eles não vieram na hora perguntar pra mim se realmente foi eu que mandei alguma coisa? Beleza, tá. Eu vou lá discutir sobre isso, tá? Ninguém falou pra mim, não. Sim, tá. Associação criminosa, posse de itens ilegais... Uhum. E desobediência. Desobediência foi por causa do policial lá que chegou aí, não sabendo de nada, ainda deu um tiro no meu peito. Isso aí eu quero não, processar. Tá? A desobediência é porque você não acatou a ordem de parada. Ah, tá bom. Não foi o desacato. Desacato eu tirei, mandei. Desacato e resistência, eu conversei lá, expliquei pra eles e eles me tiraram. Fechou. Eles, essa ele questão é... aí lá, porque ninguém veio falar com você. Pera aí. Tá. Gaba, solta o refém, Gaba. Pera aí que eu preciso falar de novo com o oficial, tá aí? Quando alguém incrimina o colega aqui do lado, amigo dele, falou que foi ele que mandou, né? Por que vocês não vieram aqui e conversaram com ele? Porque a gente tava lá, cara, a gente tava no local, ele só confirmou. Quem confirmou? Ele confirmou que no caso ele não tinha culpa nenhuma, porque ele entrou no veículo e mandou ele dirigir. Não, mas falou que hora que eu não vi isso aí? Aqui mas na prisão, cara. Não, aí, mas ninguém veio falar comigo pra ver se é ninguém verdade. Veio falar com ele. Mas eu não tenho que falar com você. Não, tem, sim, você tem que ouvir as duas partes. Você tem que ouvir as duas partes. Fala, a gente, doutor, a gente tava no local do crime. A gente que abandonou eles. Porque a gente tem que ouvir as duas partes de tudo. Não. Ele só confirmou, doutor, ele confirmou a história. A gente eu não confirmei nada, cara. Você viu o filme? Olha, me escuta, você viu o filme. Aí um cara fala que aconteceu uma coisa no filme, que aconteceu. Tu tem que falar com o outro que aconteceu, cara? Não. Não, tem que saber as duas lados, mano. Ué, senão o advogado a justiça brasileira, a justiça brasileira, ela dá voz pra ambas as partes. O tribunal também dá voz pra ambas as partes. E não vai ser vocês que vai negar a voz pra ambas as partes. Mas ele não pediu, o advogado não pediu nada, entendeu? E aí vocês têm que fazer. Não, mas você tem que vir aqui conversar com ele. Vocês imputaram o falso testemunho pra ele, muito menos sem ele saber. Entendeu? Depois que eles confirmaram lá, você tem que ouvir as duas partes. Depois que vocês chegaram nele e pediu a confirmação, depois você tem que vir aqui e falar com ele sobre isso. Isso é sério, pessoal. Vocês estão dando prioridade só pra um lado. É, a polícia tem que estudar mais pra virar a polícia. Então é um falta de respeito isso aí que cidadão que paga imposto. Tá, infelizmente, falso testemunho não vai ter como continuar. Você imputou falso testemunho, muito menos sem ele saber.
Você tem que ouvir ambas as partes. Advogado, advogado, calma, verídico, calma. A gente pediu pra ele parar. Aqui, ó, me escuta, e ele como que eu não sabia se era verídico, cara? Se eu tava lá, eu que abordei, cara. Ó, a outra prisão fui eu que fiz. Essa daqui não fui eu. Aqui eu fiz, ele negou advogado, porque ele aceitou que ele fez foi errado. E ele deu o testemunho certinho como aconteceu. Então, não muda o fato de vocês terem que escutar ao lado dele. Não muda o fato. Mas a gente tá aqui. Separaram nós dois ainda. Separaram nós dois. Prenderam ele. Separaram nós dois, prisão, eu não perguntei, não, cadê, cara, ele? Na hora que eu ia chegar, ele... Pode estar um aqui e outro lá longe, tá? Vocês têm que escutar o lado dele. Mas eu fiz a prisão do meu indivíduo com o que aconteceu e com o que ele declarou. Não, você tá, ele tava junto comigo, então, se ele declarar que não fez nada, então, se ele declarar que não fez nada, ele vai sair ileso daqui? Vai ser liberado? Não é o que ele declarou. É, não é o que ele fez. Mas ele fez, por isso que é falso testemunho, porque ele tá declarando que não fez nada, sendo que ele fez. Não, ele não declarou que não fez nada. Advogado, você tava lá? Eu tava, ué. Calma, vamos. Eu tava. Não, eu tô aqui pra defender ele. Fechou, então defende até onde você pode. Não começa a inventar história. Ué, meu cidadão, quem tá errado aqui é o senhor, meu patrão. Eu não tô inventando, eu só tô te informando que o falso testemunho foi imputado errado. Por conta que ambas as partes têm que estar cientes do que ele vai ser preso, do que ele tá sendo. Com certeza. Você pega lá o cara que foi preso, que deve ter. Lá já. Volta aqui, traz ele aqui. Não, esse não é meu trabalho. Esse não é meu trabalho. Esse não é meu trabalho. Agora você tá morrendo. Não, assim. Errado, funciona. Tipo, tá errado. Não é assim. Ué, que funciona. Você colocou um crime nele sem escutar a parte dele. Pode sim. Bora na calma aqui. Sem estresse, tudo tranquilo. Quando sair daqui, eu vou dar sabonete pra todo mundo. Todo mundo vai dar cheirosinho, coisa boa. Deixa eu até comer aqui. Ô, seu advogado, chega aí. Como que nem vai ver a questão depois do tiro aí? Que isso aí eu não quero deixar quieto, não, hein? Quero processar todo mundo. De ter tudo de direito que eu tenho, porque isso aí foi uma falta de respeito. Referente a isso, eu só abri lá no. Você tem uma comprovação aí, um vizinho? Calma aí, você tá com pressa? Eu tô com pressa. Tá, depois a gente conversa sobre isso melhor. Tá bom. Tá, então. Você tá falando do caso que o falso testemunho foi botado errado, certo? Não, pô, tá de boa. Aí depois que o cara. Exato, vocês não deram a voz a ele pra se explicar. Vocês apenas colocaram, né? Incriminaram ele por falso testemunho e não deram a parte pra ele se explicar. É, mesma coisa de alguém falar que eu roubei um banco. Pra entender ambas as partes. Advogado, com todo respeito, ele acabou de falar na nossa frente tudo o que ele fez. E por isso que foi aplicado o falso testemunho. Não tinha sido aplicado no começo, porque ele não tinha dado testemunho. O falso testemunho foi aplicado depois do testemunho dele, porque foi um testemunho incoerente, tanto pela nossa presença lá no local, quanto pelo testemunho do outro, entendeu? Então, se o testemunho do outro foi condizente... Você tá com um item ilegal. Mano, que você pega a arma e vai... O item é ilegal. Você tá com você, você vai ser preso. Não vai ficar quieto, cara. Vai, liga logo. Tá, peraí. Liga logo. Dá pra visitar a cidade também, né? Privacidade você vai ter lá na cadeia. Cara, eu acho que o mínimo que a pessoa tem que ter é o caráter de aceitar o que ele fez. Vai, negativo, pelo contrário. Negativo, isso aí tá errado. Agora tudo que os outros falam, vocês vão acreditar. Negativo. Entendeu? Porque é o seguinte, vocês têm que escutar ambas as partes. Não, não, o procedimento já foi errado. Vira pra mim, encosta pra ele, vai. Olha só, tô batendo o cara aí, advogado. Tô nervoso, tô nervoso. Advogado, chega aí, advogado. Tô nervoso. Advogado. É que é o seguinte, o procedimento você tem que escutar ambas as partes, tá? E não foi escutar ambas as partes, referente a isso. Referente a quê, advogado? Referente ao falso testemunho. Advogado, foi citada a parte do preso, que já tá lá detento, e foi citada a parte dele aqui agora, entre a gente, cara. Como não foi citada duas partes, cara? Não, vocês não vieram aqui na hora, ué? Não vieram aqui na hora? Deveria ser discutido na hora, não depois que o cara já foi preso. Tá? Agora já não é mais... Eles não tem como conversar pra explicarem certinho, entendeu? Porque o outro já foi encaminhado e não foi nem aplicado o desobediência dele. Com sendo certeza. Que ele que era o piloto do veículo. Com certeza. E eu meto meu cliente ali assim. Vai.
Uma arma advogado, na advogado. Você tava lá, advogado? Apertar de eu novo. Eu tava lá, ué. E em nenhum momento vocês vieram de mim perguntar o que ele falou pra vocês era VR. Então, é fácil. Vamos falar. Advogado, calma aí. Me mostra as provas que você tem que ele não fez isso. Calma, vamos porque falar aqui, defender, todo então. Mundo calma. Ó, tá tudo tranquilo, né? Ninguém quer brigar aqui, tá aqui, tudo sob controle. Aqui é a norma do Brasil, certo? Tá tudo sob controle. Ele é culpado até que... Tá tudo sob controle. O que aconteceu foi que o policial ouviu um e não veio ver que isso era realmente verdade, entendeu? Isso que aconteceu. A prisão que eu efetuei foi no outro. A prisão da Fox era você, entendeu? Não, isso aí eu não tenho nada a ver e eu não quero nem saber. Eu sei que você ouviu um, ele tava comigo, você tinha que ouvir o dois, mano, entendeu? Tava sendo aplicada tá errado, a prisão da Fox. Tá errado. Eu não sei nada, você tá errado, entendeu? Você tinha que ouvir os dois. Desde o começo eu falei que eu ia ter um advogado. Eu falei, antes de chegar aqui dentro da delegacia, eu falei. Isso não é cabível. Entendeu? Eu falei. Vocês não podem vir agora. Meu advogado, sai daqui, ele tá me ligando já. Sai daqui, advogado. Não, é sério. Não, o advogado vai ficar comigo, aí. Que isso? O advogado tem que ficar comigo. Ué, não, vai ficar comigo aqui. Vai ficar comigo, eu quero ouvir. Ué, tem que ficar comigo, eu quero ouvir. O advogado é meu. Advogado, parceiro, vem cá, advogado. Me ajuda aqui. Eu não vou falar. O detido, ele deu CL. Aí, isso aí não é certo, não. O advogado é meu, tem que ficar perto de mim. Você é uma. Não. Tá abusando de poder aí, hein? Policial tá abusando de poder. O policial tá abusando de poder aí, hein? Ué, e você quer obrigar ele? Você não pode obrigar ele a conversar com você, não. Você não pode obrigar ele a conversar com você, não. Você quer obrigar o advogado a conversar com você, rapaz? Você tá querendo obrigar. Tem que estudar mais pra ser policial. É por isso que o Brasil é desse jeito, rapaz. Por isso. Calma, Cleide. Eu tô nervoso, cara. Eu tô passando mal. Eu tô tremendo, cara. Eu tô tremendo. É uma palavra que eu inventei. Uma palavra que eu inventei, tá entendendo? Você falou que ia prender ele, rapaz. Falou sim. Você falou, rapaz. Você falou que ia prender ele de desacato se ele não fosse. Você tá abusando de poder. Assume, Vitor, assume. O Vitor tá nervoso, cara. Ô, Vitor, é brincadeira, cara. Olha, é RP só, cara. Fica tranquilo. Vamos definir a pena dele. Vamos resolver isso. Ô, me desculpa aqui perguntar. Como é que você chegou aqui? O negócio é fazer certo. Tá aqui pra trabalhar certo. Se acontece com um, acontece com todo mundo. Por favor, permaneça em frente pra conseguir conversar com seu advogado. Eu tô nervoso, cara. Então me acusei, a hora que eu desalgemei ele. Qual que é o crime? A gente tá combinado em 800. Padrão não existe padrão, tá? Se quiser, vocês podem retirar lá o voto testemunho e manter 1.200. Agora sim. Foi o que a gente tinha combinado. Não, colega, foi o que a gente tinha combinado. Mas não tem de combinado, é a lei. Sem falar que ele aí, ó, tentou obrigar o... Tá na minha roupa aqui, tá? Aí, e outra coisa, oficial, ele falou que ia me prender se eu não fosse falar com ele. Abuso de poder. Abuso de poder isso aí, hein? Então tem certas coisas aqui que já tá muito ferrado. Abuso de poder, cidadão? Sim. Não, o negócio é certo pelo certo. Sabe, seu policial? Eu sou honesto, eu trabalho certinho. Eu trabalho certinho, só que tem policial aí que tá abusando de poder. Isso aí eu não acho certo. Acho que tem que ser certo pelo certo, concorda? Concordo, mas qual foi a sua ocorrência? O que aconteceu? Explica isso aí. Sendo que ele que tá fazendo. Eu sei que até tiro me deram gemada aqui dentro da delegacia, sabe? Mas cometeu. É, aí. complicado. Até tiro me deram. Nossa, desobediência, dano ao patrimônio público. É complicado aí. Vamos ver o que vai dar aí. Posse de itens ilegais. Criminosa, posse de itens ilegais. No caso. Então é o seguinte, como a gente, infelizmente. Aí, por que foi aplicado o falso testemunho? Porque a gente tava no local, a gente fez. Aí a gente trouxe os dois detentos pra cá. Eu ouvi, no caso, o primeiro detento e ela ouviu o segundo. Não teve, ninguém me ouviu. Ninguém veio aqui perguntar pra ele. Cada vez aí, fazendo favor. Fechou. Aí não, na hora da prisão desse indivíduo aqui, então, ela não ouviu. Eles não direito de ficar calado, chamou advogado. Eu efetuei a prisão do meu, porque como ele tava de P1,
foi a direção perigosa. Como ele me deu um soco quando eu peguei, tava indo pegar ele, ele foi também por... Deixa eu ver aqui. Resistência, mas seria lesão corporal. Isso, resistência. Aí, beleza. Aí, eu fiz a prisão do meu. E quando a gente veio aqui ver o que esse daqui tá falando pro advogado, ele tava falando uma história totalmente diferente do que aconteceu e da história do outro, que era o parceiro dele. Pois é, se tava comigo, tinha que ouvir nós dois juntos. Não tinha que cada um prendeu. Isso aí tá errado. Como vai saber se é verdade o que ele fala? Tá, então você quer aqui, ó, advogado, você quer que coloque os dois juntos pra isso? Não, agora você já prendeu o outro, cara. Você já prendeu o outro. Você já prendeu. Você tinha que ouvir antes de prender, cara. Você tinha que ouvir antes de prender. Cada hora, essas histórias não batem? Não. Você já pensou no procedimento errado, oficial? Era pra ele sair do... Você prendeu você o cara sem ouvir meu lado, tá, cara. Bom, você prendeu o cara sem escutar ambos os lados. Vamos lá. Perdão, Vinícius, mas eu vou conversar aqui com o oficial, tá? Que é o cara que a gente consegue fazer a... Os únicos que conseguem fazer a redução de fiança, tá? Consegue dar licença aqui, por favor, Vini? Porque eu não consigo conversar com você, cara. Infelizmente, você falou que ia me prender. Caraca, tá um feio o trem aqui. Rapaz, o advogado foi pra... O cara tá nervoso, os caras tá tudo nervoso, rapaz. Fala, querido, demorei, né? Peço perdão, cara, porque olha... Tranquilo. Eu consegui tirar, tá? Já foi removido. É porque o oficial, você viu que tava meio alterado, não tava? Sim. E aí... Tá. Então ficou combinado o seguinte. Os artigos são... os artigos são dano ao patrimônio público, associação criminosa, posse de itens ilegais e desobediência. Isso vai dar 112 meses por conta que você é réu primário, tá? A gente fechou um acordo que vai ser R$1.200 reais por cada mês. Então, 112 vezes 1.200 vai ser 134.400, tá? Esse valor você vai passar pra Fox. Sim. Você pode passar agora de preferência, tá? Por favor. Tiraram meu celular de mim. Aí eu foco. Aí é com você. Eu não tenho só a parte. E não. Como vai ficar a questão, outra questão aí? Já tá desalgemado? Tô sim. A questão do tiro? É, me deram um tiro aí, hein? Aí a gente conversa isso depois aqui fora, tá? Isso é caso do tribunal. 134.400. Qual que é o passaporte? 52983. Confirmado? Confirmado. Chuchu, beleza. E agora 100 mil pro meu passaporte. 546, tá? O meu passaporte, por favor. 546. Paiva. Não, calma, é Gaba. Qual que é? Passaporte? Não, falei errado. 568. Puta que pariu. Que bom que eu... Ele tem confirmação. Foi? Aí, deu certo. Tá. Então, ô Fox, você tem anotado qual os artigos, quanto que é o valor, né? Que seria de 160, né? Porque depois você tem que colocar isso na ficha, tá? Lá na ficha não, na aba de fiança. Vou sair, rapaziada. Tá? Vou sair da frente. Faz isso pra mim, por favor. E vocês chegaram a fazer alguma ficha dele lá no e-mail? Sim, fizemos. Tá, mas vocês chegaram a informar... Tá, na questão disso... Deixa eu só confirmar um negócio aqui, peraí. Eu não sei se ele tem que ser... Ah, tá. Até onde eu sei, ele é fichado de qualquer forma, mesmo pagando fiança. Só que eu não sei se o fichado, ele é fichado lá na aba de fiança, entendeu? Liberar então já, né? Pode. Vamos lá, peraí. Tá ali, tá soltinho. E o meu taco fica preso? Sim, o seu taco fica preso. Ah, o taco é, porque infelizmente fica. Tá. Então, qual que é o nome do oficial mesmo, hein? O nome oficial? É Vitor. Tá. Vitor, foi um pouco mal aí pelo transtorno, tá? Porque eu não quero deixar intrigas aqui entre a advocacia e a PM. Só da próxima vez não tenta me prender, não, tá? Por desobediência. Eu não vou prender você, eu só falei que tá se continuasse berrando exato. Tentou sim, Me escuta. Eu falei assim, ó, se você continuar berrando, entendeu? E não ajudar aqui na situação, vou ter que prender. Foi isso que eu falei. Porque você não tá prendendo. Exatamente. Eu falei errado o nome, é desobediência. Eu acho que sim, assim, mas errou, desobediência. Cara, errou. Mas olha o que eu pedi pra você falar pro seu cliente parar de berrar, que eu não conseguia te ouvir. Ele não parou de berrar, tava gritando. Eu pedi pra você ir num canto falar comigo, e você não queria ir.
Eu achei que você ficou muito alterado, entendeu? Exato, eu não consegui ouvir você, cara. E ele tava berrando. É por isso pois que você tava alterado. Se falasse que você não tava escutando direito. Mas foi o que eu falei. Pega na GoPro e escuta todo mundo. Você tava berrando. Tá, então eu peço perdão. Infelizmente eu tentei conversar com você, mas não, tá? E da próxima vez você não tenta falar que vai prender um advogado, fica muito feio pra você. Tá, vamos lá, ó. Colega. Tá bom, mais. Caraca, aqui tá travando pra caralho pra mim. Vamos lá. Tô. Qual que é seu contato? 446021. Eu só acho o seguinte, eu acho que o valor que 446021? 021, isso. Ah, não, tá certo. Nada, não. Isso mesmo, 446021, doutor Gaba. Mandei uma imagem pro senhor aí. Tá, deixa eu ver. Caralho, cara. Cara, eu vi essa foto, meu Deus do céu. É incrível. Palhaçado isso aí. E eu implorei por médico, não trouxeram o médico. Implorei. Você sabe, você tem um vídeo, talvez, de quem foi o oficial que atirou? Eu tenho que verificar aqui. Tá, se você quiser. Fala o chamado aí, ô advogado. É, não foi você que fez, né, Thiago? Não, eu sou o Gaba. Ah, tá. Apareceu aqui chamada, apareceu aqui o... Não, não foi eu. Fechou. Então, ó, pega na sua GoPro aí, tá? Dá uma... Volta um pouquinho, por favor. E abre lá no tribunal um ticket, tá? E me marca. Tá? Tá. Tá bom? Se você quiser, eu te aconselho isso, é que eu não consigo ir com você agora no momento que eu vou ter que sair. Mas se você quiser ir lá na HP e informar que você tomou um tiro dentro da HP e que tá com uma bala alojada aí dentro, dá bem prova que tem aí a bala ainda dentro, pede pra eles fazerem um laudo se é que você tá com uma bala alojada aí dentro, okay. Tá? Isso vai nos ajudar no processo. Ok. Eu até iria com você, mas no momento eu vou ter que sair. Tranquilo, eu já tenho seu número, nós resolve isso aqui pra mais tarde. Aí depois você abre o tribunal lá, né? Qualquer coisa é só me marcar que eu te auxilio. Doutor Gaba, tá? Professor, seu Gaba, parabéns aí pelo trabalho, hein? O senhor é top. Perdão pela demora, cara. Não, você viu que demorou, né, cara? Porque o policial não queria colaborar, cara. Tranquilo, tá isso aí mesmo. Parabéns. É nóis. Obrigado. Se cuida aí, tchau, tchau. Tchau. Valeu. Rapaziada, eu vou finalizar esse vídeo por aqui porque ficou muito grande, mas foi uma experiência muito legal esse RP, tá, gente? Eu não RP ainda, foi da hora, legal, curti. E é isso aí, mano. Finalizar por aqui, só peço pra vocês deixar o like, quem puder, se inscreve no canal, quem quiser. E é isso, valeu, falou e meu querido, tá ouvindo aí?